Estamos dando início ao programa Reconstrução da Memória da Universidade Federal de Santa Catarina. E temos como entrevistado o professor João Davi Ferreira Lima. Nascido em Tubarão, o professor João Davi Ferreira Lima tem uma vida inteiramente marcada pelo trabalho que desenvolveu em várias áreas da administração pública, mas destacando-se, sobretudo, na criação da Universidade Federal de Santa Catarina. Ex-diretor da antiga Faculdade de Direito, ex-secretário da Fazenda no governo Aderbal Ramos da Silva, o professor João Davi Ferreira Lima exerceu posteriormente o cargo de reitor da Universidade Federal de Santa Catarina por 3 mandatos consecutivos. E para entrevistá-lo, o professor e poeta Osmar Pisani. Pois é, o professor João Davi Ferreira Lima está aqui com a gente para tratar de um assunto importante para toda a comunidade universitária. Assim, a Universidade Federal de Santa Catarina dá início a mais uma série de trabalhos intitulada Memórias da Universidade. Doutor Davi, há muito tempo houve em Santa Catarina um movimento para a criação de uma universidade. Eu lhe pergunto quando, como e quem deu início a esse movimento? Pisani, a sua resposta exige um esclarecimento inicial. A data exata do início desse movimento eu não posso precisar, mas ela deve ter ficado pelo ano de 1958-59. O movimento não foi um só. O ideal de muitos professores da criação de uma universidade em Santa Catarina estava latente já há alguns anos. O movimento não foi um só. O movimento se subdividiu, porque havia um grupo liderado pelo grande professor e grande amigo meu, desembargador Henrique Fontes, que desejava uma universidade, inicialmente uma universidade leiga ou particular. Um outro movimento que surgiu na Faculdade de Direito, sugerido por professores da congregação, não sei porquê, não sei como explicar, ele teve a minha liderança. Até hoje não compreendo por que isso. Quando haviam tantos outros professores mais ilustres, mais velhos e talvez mais capazes do que eu. Mas esse movimento da Faculdade de Direito, que foi liderado por mim, não posso negar isso, e essa liderança me foi atribuída pela congregação, esse movimento era diferente do outro. Porque esse movimento batalhava por uma universidade federal, enquanto o outro não admitia a universidade federal. Conversei muitas vezes com o desembargador Fontes, de quem era amigo e a quem admirava, procurando trazê-lo para o nosso movimento. Certo dia, ele me disse que ele havia evoluído, já não queria mais a universidade particular ou leiga, mas sim uma universidade estadual. Eu ponderei-lhe que nenhuma das duas poderiam vicejar em Santa Catarina, dado que uma universidade exige milhões de cruzeiros, e nem irmos ao Rio de Janeiro, porque o governo ainda estava no Rio, falar com o presidente Kubitschek, e ele perguntou como faríamos isso. Eu disse, bom, quem deveria falar é o senhor, Vossa Excelência. Mas acho que não é bom politicamente, porque o doutor Nereu Ramos, que é presidente do outro partido, é ministro da Justiça. E haverá, talvez, não seria delicado, não é? Falar o governador deixando o ministro. Ele disse, como é que você vai resolver? Você que vai falar? Eu disse, não, eu não tenho nenhuma expressão nacional. Já resolvi o caso. Eu vou pedir ao cardeal Dom Jaime Câmara, que se quer é muito bonito, ele falará. E fui ao cardeal Dom Jaime Câmara em companhia dos então advogados, Antônio Carlos Conde Reis, que era bem jovem, e Pedro Galotti, que se dava muito bem com o cardeal, como eu também me dava. Falamos a ele, ele aceitou, mas posteriormente isso tudo ficou por água abaixo, porque na hora da entrevista eu pedi ao governador para ele conseguir que o desembargador Fontes, nosso amigo, entrasse no nosso movimento, porque ele era contra a federal. Ele ficou de fazer isso, mas levou 3 meses, não conseguiu, e eu no fim pedi a ele que senão não faríamos mais nada, que fôssemos mesmo assim, mesmo porque não podíamos mais levar o cardeal Câmara, que tinha aceitado,
Porque nós não podíamos exigir que o cardeal Câmara doente fosse a Brasília. O governo já tinha se transferido para Brasília nesses 3 meses. Então fomos a Brasília com ele, na companhia do governador, vários professores, que eu não quero citar para não demorar mais, e eu fiz um memorial, que foi assinado pelos diretores, entregamos a Juscelino, na mesma hora, com aquela simpatia dele, ele despachou mandando fazer a mensagem. A mensagem foi ao Congresso, e aí foi a luta de um ano, né? Acompanhando as comissões. Aí fui muito ajudado, já respondo outra pergunta adiante, por, além de Juscelino, que foi o nosso braço direito, vamos dizer assim, fomos ajudados por vários deputados e senadores catarinenses. Desses deputados, devo destacar o deputado Osmar Cunha, que relatou na Comissão de Finanças, com aquele jeito dele, tirou na hora, aquele jeitão dele. O atual senador, que era deputado ao tempo, Lenoir Vargas Ferreira, que foi relator na Comissão de Educação. E, além desse, devo destacar muito o senador Francisco Galotti, no Senado, que eu levei o processo a ele 3 dias antes do encerramento do exercício, e ele pediu urgência urgentíssima, e na sexta-feira ele me colocou dentro do plenário com o doutor da Câmara, que era o vice-reitor, para assistirmos. E foi, aí houve coisas muito interessantes. Afinal, ele veio a mim e disse que não podia ser aprovado naquele ano, porque havia 3 projetos com o título de urgência urgentíssima, e o nosso era o terceiro e o regimento só permitia 2. Eu fiquei muito triste, perguntei se não havia jeito, disse, não, ainda vou dar um jeito. Foi o presidente, cochichou, e no dia seguinte, logo em seguida, veio a nós e disse, olha, consegui com o presidente uma sessão extraordinária amanhã, sábado de manhã. Quer dizer, foi um homem. E conseguimos, foi aprovado no sábado com a nossa presença. Segunda foi encaminhado ao presidente Juscelino e na terça ele assinou a lei e foi criada a universidade. Isso em síntese, está tudo no meu livro aqui. É uma síntese do que ocorreu. E naquela oportunidade, já respondendo a pergunta número 3, para adiantar, eu quero dizer que a universidade se compunha das seguintes faculdades. Direito, que era a mais antiga, já federalizada por mim, porque eu também deu muito mais trabalho federalizar a faculdade do que criar a universidade. Ciências Econômicas, Medicina, Farmácia e Odontologia, que era uma só, que depois, quando criamos a universidade, eu consegui separar. E essas apoiavam o movimento federal. E filosofia, e lutava contra porque queria, o desembargador era o presidente. Posteriormente, o desembargador saiu e entrou o professor Oswaldo Cabral, que deu apoio à federal. Então, eu acho que com essas poucas palavras desataviadas, ditas assim de improviso, eu respondi a sua pergunta e já adiantei mais uma, que é a terceira. Ótimo. Eu lhe faço mais uma pergunta. Junto ao corpo docente, quais os que mais se evidenciaram nessa luta? Junto ao corpo docente, eu vou citar alguns nomes, mas muitos outros auxiliaram. Vou citar aqueles que eu acho mais me acompanharam, foram algumas vezes comigo a Brasília. Não? Em primeiro lugar, o falecido professor Luiz Oswaldo da Câmara, que foi o vice-reitor comigo durante largo período. Além de Luiz Oswaldo da Câmara, o professor Roldão Consoni, que era o fundador e diretor da Faculdade de Medicina. Além dele, temos ainda o saudoso professor Nicolau Severiano de Oliveira, diretor da Faculdade de Ciências Econômicas, e o professor João Baier Filho, que me acompanhou ao Rio para fazer os convites quando nós íamos ao cardeal Câmara, nós resolvemos fazer convites aos catarinenses ilustres, toda a bancada, Senado, generais, catarinenses, não é? E ele me acompanhou nisso e ajudou muito. O professor Renato Barbosa, que esteve sempre presente no Rio, no acompanhamento no Ministério, sempre me ajudou muito, ele e o filho, doutor Rui Colasso Barbosa. E, além desse, eu devo ainda, quero destacar um nome que seria injustiça se eu não lembrasse, embora ele fosse professor só durante um ano e depois passou a secretário-geral da universidade. É o hoje desembargador Aloysio Blasi. Esse homem me deu a garantia da retaguarda. Tudo que eu precisava, imediatamente ele resolvia. Foi um homem que trabalhou no período de conseguir a universidade, de criar a universidade. E depois, no início,
ele era o único funcionário com o qual eu contava. Porque a universidade, no início, ela tinha o Aloysio Blasi como secretário-geral, o professor Renato Barbosa, que se ofereceu gratuitamente para ser meu oficial do gabinete, ele que era o professor mais antigo da universidade, e um daquilólogo chamado Schmidt, da farmácia, que foi pouco posto à disposição. Esse era o grupo de funcionários da universidade. Aliás, eu quero que fique frisado aqui nessa entrevista um fato que muita gente não se lembra mais. Há uma fotografia no boletim informativo da universidade, número 3, que tem o início do funcionamento da universidade, no Salão Nobre da Faculdade de Direito, num canto onde estavam os funcionários da universidade, esse grupo imenso, dois e eu, os diretores, o Osmar Cunha, que estavam tendo audiência comigo, e os móveis não existiam, só tinham duas escrivaninhas emprestadas pela Faculdade de Direito, um pequeno armário e uma máquina de escrever, que eu consegui emprestada com o Oswaldo Machado, que era muito meu amigo, emprestou a máquina, porque nós não tínhamos máquina, não tínhamos nada. Começou assim. Então, eu quando olho hoje para a minha universidade, eu às vezes vou lá, ninguém vê, eu ando por lá sem ninguém me ver, ando lá, vendo, e também ninguém me conhece, a não ser os antigos, eu sinto uma emoção enorme de ver que aquilo que começou do nada, hoje é uma grande universidade, embora muita gente critique porque não conhece a universidade. Eu que conheço uma infinidade de universidades, porque para instalar a nossa administração, eu viajei muito, mas só visitando universidade. Eu estive 45 dias nos Estados Unidos, de graça, porque o Departamento de Estado me convidou. Visitei uma infinidade de universidades, estive na Alemanha, visitei, estive na Inglaterra, só vendo universidade, estive na Holanda. E toda a América Latina. Toda a América Latina, né? Estudando administrações para que nós pudéssemos fazer aquela administração que nós conseguimos, consideradas pelo maior técnico dos Estados Unidos como a melhor administração da América Latina. Tão boa que todos os estados brasileiros vieram treinar conosco aqui cursos de 25 dias, os diretores de todas as faculdades, federais, estaduais e católicas. E 8 países mandaram todos, por exemplo, a América Central mandou diretores de todas as faculdades. Das 10, São Domingos, México, tudo mandou para cá para estudar. Isso foi uma honra imensa para nós. E no fim terminamos com um seminário internacional em que vieram 139 figurantes, sendo 45 universidades e 24 países estrangeiras, da Alemanha, dos Estados Unidos. Então, como eu estava dizendo, isso honra a nossa, não a mim, mas honra a Santa Catarina e ao Brasil. Porque uma universidade que surgiu do nada, não tinha nada, a não ser a Faculdade de Direito, que era uma faculdade bem instalada, porque era federal, as outras, quando eu visitei, fiquei horrorizado, não tinha nada. Não tinha um livro, não tinha equipamento, não tinha nada. Viviam do esforço e do idealismo de seus professores. Eu acho que podemos. O senhor está adiantando bem as perguntas, mesmo assim é bom dar mais um toque. Entre os políticos, bem como entre os funcionários federais, quais foram os que mais se destacaram? Bom, dos políticos, evidentemente, eu devo aqueles que deram maior apoio à universidade, em primeiro lugar, Juscelino Kubitschek, não é? Depois, Heriberto Wilson, como governador. E, além desses políticos que já citei, como Galotti, Márcio Vilmar, Tobias, que também era deputado, ajudou, e todos esses outros que eu já citei, eu devo frisar, não sei se falei em Jurandir Lodi, não era político, era diretor do ensino superior do MEC. A minha amizade com ele começou muito difícil, porque ele tinha horror à Faculdade de Direito, porque tinha tido um choque com o professor Ruth. Depois tornou-se de tal forma meu amigo, nos ajudou tanto esse homem, um homem de bem, decente, Jurandir Lodi, irmão de Evaldo Lodi. Esses são os nomes que eu, por dever de gratidão, devo citar. Ótimo. Todavia, o patrimônio das faculdades passou para a nova universidade? Claro, a lei exigia isso, não é? Então, eu iniciei o processo, e assim dito, transferência do patrimônio parece muito fácil. Para ver as dificuldades, eu levei um ano viajando para o Rio e trabalhando junto ao Ministério da Fazenda e do Patrimônio Nacional. Vinha o processo para a delegacia, voltava, e uma série de complicações, mas no fim, dada aquela persistência que todos nós catarinenses temos,
conseguimos o despacho final, autorizando, e foi passada a escritura no cartório Estravos, transferindo todo o patrimônio das faculdades para a universidade. Porque a universidade é que é, o patrimônio pertence à universidade de acordo com a lei, né? Poderia informar quais os recursos orçamentários alocados inicialmente à universidade? Bom, os recursos orçamentários eram naturalmente muito apocados, eram pequenos. Também a época era outra, não é? A vida naquele tempo era uma vida estável, não havia essa inflação que nós temos hoje, esses problemas todos decorrentes da inflação. O nosso primeiro orçamento foi fixado em 117.960 cruzeiros. Depois houve um plano de economia, ele foi reduzido em 10 mil cruzeiros. Baixou para 107.960. Então, o primeiro foi esse. E depois, 10 anos depois, ele estava em 24 milhões e pouco. Das médias e pequenas, era maior. Era o maior orçamento. Com tristeza, vejo que isso hoje não é mais real. A nossa universidade ficou abaixo de outras. Eu não sei por quê. Naturalmente, eu tinha a vantagem para conseguir verbas, não pelo meu valor, mas porque eu era um reitor antigo. Eu tive 10 anos. Fui presidente do conselho 2 vezes. De forma que eu fui eleito e reeleito presidente do conselho dos reitores brasileiros. Então, os ministros eram meus amigos, Muniz Aragão, Suplicy de Lacerda, todos eles eram meus amigos, Oliveira Brito. E por isso eu tinha mais condições, talvez, de conseguir maiores verbas. Por essa circunstância de ser um reitor antigo, ter sido presidente do conselho durante 2 anos, e ser amigo dos ministros. O senhor pode nos dizer como ficou constituída a primeira administração da universidade? Essa é uma pergunta interessante, que eu respondi lá em parte, acima, que exigiria mais tempo, mas eu vou ver se faço uma rápida síntese e lançaria as pessoas interessadas para o meu livro, onde está isso tudo escrito pormenorizadamente. O meu livro Sonho e Realidade, UFSC, Sonho e Realidade. A nossa administração universitária foi sempre um assunto que me chamou a atenção e para o qual eu tive o máximo cuidado, porque eu pensava e continuo a pensar que a administração de uma universidade é de alta relevância. Uma universidade que não tem uma administração racionalizada, mecanizada e simplificada, sem burocracia, ela não pode funcionar, porque aí o setor mais importante, nobre, que é o setor acadêmico, não funciona. Evidente. Então, por isso, eu procurei fazer com os meus companheiros, que era um grupo de moços bem jovens, dos quais eu mandei 12 para os Estados Unidos, para o México e para a Alemanha, para estudarem, nós conseguimos o nosso desiderato. Nós conseguimos uma administração, você se iniciou na universidade, sabe como era. Eu não admitia requerimentos, só aqueles que a lei exigia. Processo, devo confessar, sem nenhum receio, sem nenhuma vergonha. Eu rasguei quantidade de processos e joguei na gaveta. Processos que eu considerava tolos, ofícios, coisas tolas, eu rasgava e jogava na gaveta, no cesto. O nosso departamento de pessoal, por exemplo, todos os nossos departamentos foram mecanizados. Funcionavam com máquinas elétricas. Muito poucos funcionários. O departamento de pessoal tinha, com o diretor, 8 funcionários. Era uma perfeição. E o professor Atkin, o homem que mais conhece a universidade no mundo, americano, esteve aí, e depois me perguntou: Ferreira Lima, como é que você conseguiu isso? Eu disse: bom, com bons funcionários, com um bom diretor, máquina. Ele disse: não, não é isso. Dentro dessa montoeira de leis e portarias que existe no Brasil, eu não tomei conhecimento nada disso. Eu fiz o serviço, né? Ele disse: olha, eu só vi administração desse tipo em empresas americanas de primeira qualidade, que eu nunca vi, não tem burocracia, você não admite requerimento para pedir tempo de serviço, é tudo verbal, você te entrega em 5 minutos. Sabe por quê? Para que requerimento ficar tudo arquivado, né? Era tudo mecanizado. Você conhece perfeitamente isso e sabe como foi. A prova de que nós conseguimos o nosso desiderato, para não perder tempo, nós temos da seguinte forma. Primeiro, o ministro Roberto Campos, da Fazenda, pôs no orçamento, sem eu saber, porque o Atkin, no seu livro, fez um relatório sobre a nossa universidade, dizendo, sobre todas, mas a nossa, ele disse: se as outras universidades brasileiras adotassem o nosso sistema de administração, em 5 anos
Em um ano, elas avançariam 5. E que precisava tantos mil cruzeiros para isso, para darem custos aqui. O Roberto Campos botou no orçamento e eu tive uma surpresa. Não sei se foi 400 mil cruzeiros naquele tempo, que era mais quase do que o nosso orçamento. Então, fizemos aqui cursos em que compareciam 25 diretores de outras universidades em todas as áreas. Preparamos pastas. Os cursos duravam 8 horas por dia. E veio o Brasil inteiro, as pequenas e as grandes. São Paulo, Rio de Janeiro, Goiás, veio tudo para aqui. Federais, a Federal de São Paulo, a Federal de Minas Gerais, tudo. Estiveram aqui durante 3 anos nós demos esses cursos. E terminou, os cursos terminaram com a feitura do volume, publicado pelo Conselho de Reitores, mas feito na nossa imprensa. Eu fui o relator. Esse livro, 2 volumes. Os 2 volumes foram impostos. É Normas Padronizadas de Administração. Era um manual da administração. Esse livro foi pedido por muitas universidades estrangeiras, inclusive a de Columbia, a maior de Washington. Feito isso, a primeira etapa, nós depois recebemos aqui uma visita de um secretário da FUPAC, Federação das Universidades Privadas da América Central e Panamá. Ele então nos pediu para assinarmos um convênio. Nos convidou e eu fui lá acompanhado de um assessor, que foi o Jair Ramos, a uma conferência de administração. Demos assessoramento e assinamos um convênio com a presença, inclusive, das mais altas autoridades da Guatemala. Foi assinado o convênio e, no fim, ele perguntou quanto era que ia custar. Eu disse, absolutamente, isso é um trabalho universitário. Ele ficou assombrado. Aliás, frisa no discurso dele aqui no seminário isto. Em virtude desse convênio, todas as 10 universidades da América privada, todas as universidades privadas da América Central e Panamá se reorganizaram pela nossa administração com o apoio dos nossos assessores que iam lá constantemente, a Costa Rica, Guatemala, Salvador. Depois, São Domingos pediu para se filiar, criou um caso, que aquilo era a América Central. Entrou, os nossos técnicos foram a São Domingos, organizaram a Universidade Madre Maestra Católica de São Domingos. Depois o México entrou também. E essa gente toda veio aqui dar curso, igual às brasileiras, 8 países. No final, quase ao fim do meu mandato, último mandato, em setembro de 71, eu resolvi então fazer a terceira etapa, Seminário Internacional de Administração Universitária, o primeiro que se fazia em qualquer lugar. Já disse, compareceram muitas universidades estrangeiras, Alemanha, Estados Unidos, toda a América Latina, com alguns países, não vieram por motivos de força maior. Desse seminário saíram 2 volumes, chamavam-se Os Anais do Seminário, CIAL. Esse também foi distribuído para todos os países. Então, por isso que eu digo, nós conseguimos o nosso desiderato, uma administração que foi copiada por uma porção de países e por todo o Brasil. Essa administração era um orgulho meu. O ministro Passarinho veio aqui, eu mostrei a ele. Eu mostrava as pessoas que vinham aqui. Ele disse para os assessores, vocês estão vendo, o ministério precisa adotar uma coisa dessa. Lá não se sabe nada. Lá está tudo. Inclusive, eu tinha escrito uma carta a ele. Quando ele assumiu, eu escrevi uma carta a ele, não o conhecia. Uma carta forte, dizendo que ele fracassaria se não modificasse o ministério. Por causa dessa carta, ele ficou meu amigo. Até hoje é um grande amigo meu. Depois, nós estreitamos essa amizade. Então, a administração universitária foi e ainda é, embora hoje a universidade cresceu, já não é mais igual aquilo, não posso dizer que seja, mas é e sempre foi um orgulho para nós. Por isso a universidade cresceu tanto, por isso o seu setor acadêmico pôde se desenvolver de uma forma fantástica. Das primeiras cinco faculdades que nós tínhamos, através da reforma universitária, acadêmica, que nós fomos pioneiros. Fizemos uma reforma que levamos 3 anos estudando. A equipe, né? Foi uma equipe que estudou. Essa reforma, no Conselho Federal de Educação, para ser aprovada, eu tive que conseguir, fosse relator um grande professor gaúcho, o que mais conhecia ensino naquele tempo. E o conselho levou 6 horas em sessão secreta discutindo, porque alguns conselheiros não compreendiam o que era centro, departamento. Mas, no fim, o ministro Suplicy me disse, Ferreira Lima, você foi o único que conseguiu
fazer uma reforma completa. A minha faculdade do Paraná não conseguiu nada. Nós instalamos com muito medo, quando eu baixei o ato, extinguindo todas as faculdades para que a reforma fosse começada, eu quase não dormi a noite inteira com medo que desse um fracasso. Mas, felizmente, nós tínhamos uma administração que, a qual a reforma acadêmica se acoplava perfeitamente. Daí, nós passamos daquelas 5 faculdades iniciais para 56 cursos hoje de graduação, 13 cursos de pós-graduação e um doutorado, que é uma coisa muito séria, e acredito que nós vamos ter muitos doutorados mais para diante. Então, os senhores estão vendo que eu não posso falar em universidade porque eu me alongo demais e tomo o tempo dos outros. Mas o assunto é de tal monta importante que eu, sem qualquer orgulho, eu sou um homem humilde, mas eu digo as verdades. A universidade é a maior obra de qualquer Estado, porque ela se projeta para o futuro. Ela segue adiante anos a fios, e daqui, quando todos nós estivermos mortos, ela ainda existirá daqui a 1000 anos, dando ensino aos homens, criando homens cultos e lançando na circulação econômica do Estado uma massa enorme de manobra. Nesse processo de consolidação e estruturação da Universidade Federal, há fatos incríveis. Se o Dr. Davi nos explicaria alguma coisa sobre o Hospital das Clínicas da época. Vamos ver se essa é a última pergunta, porque senão nós não acabamos não. Bom, o Hospital das Clínicas foi sempre um sonho que eu acalentei. Este e outro que eu não pude realizar, que era o setor de esportes da universidade, que eu deixei todo traçado, mas eu queria trazer grandes técnicos, como Maria Lenk e o treinador do Ademar Ferreira da Silva, o Gerner. Mas isso eu não pude, porque o campus de esporte não estava pronto. Eu queria trazer esses dois para cá, para que eles ficassem 6 meses a 1 ano para dar o início ao nosso esporte. Mas isso não prejudicou em nada, porque a universidade, nós que não fazíamos nada, essa semana ganhamos em São Paulo o remo, os nossos atletas que não faziam nada, ganhamos o campeonato no grande juvenil com os atletas de Instituto de Educação e da universidade. E eu tenho certeza que se eu fosse reitor, nós ganharíamos a Taça Brasil também. Eu já teria trazido a Silvana Pereira, do Instituto de Educação, daria bolsa para ela. Aliás, falei com o Hernani e ele aceitou. E matricularia ela no Colégio da Educação, os maiores atletas, traria para ela. Mas o Hospital das Clínicas, que é a pergunta... O Hospital das Clínicas foi planejado, como tudo que eu fazia, sempre planejava, nada no ar. Os alunos se revoltavam comigo, porque no início eles queriam que o campus fosse iniciado. Mas eu tinha que planejar o campus. Então... O Hospital das Clínicas foi iniciado na minha gestão. Eu o iniciei contratando o maior especialista da América para projetá-lo, ou para acompanhar o seu projeto e o seu encaminhamento. O professor Odair Pacheco Pedrosa, responsável pelo projeto e instalação do Hospital das Clínicas de São Paulo, o maior hospital da América naquele tempo, com 3 mil leitos. Trouxe ele aqui, contratei, paguei 3 mil e tantos contos naquele tempo, que era conta. Era uma grande quantia, e a equipe dele. Ele veio muitas vezes aqui. Tem cartas dele em que ele dizia: o seu hospital é o mais moderno que existe no momento, como o Hospital das Clínicas, hoje universitário. Veio aqui, escolheu o terreno. Havia um terreno demarcado na estadual, ele achou muito pequeno, e escolheu o outro, 100 mil metros. O antigo tinha 2 mil, ele achou graça. Escolheu 100 mil metros, e iniciamos a construção. Consegui do Estado o professor Trindade, meu velho amigo, engenheiro, que quase morava lá. O hospital foi planejado para 36 mil metros quadrados. Eu queria menor, mas o professor daí disse que o senhor está calculando para agora. Eu disse, não, o senhor está com a mentalidade, ele é de São Paulo. Mas no fim ficaram os 36 mil, dos quais 21 já estão construídos. Eu iniciei o hospital e deixei a estrutura toda pronta, o estaqueamento, que deu um trabalho terrível, porque o terreno ali é muito alagadiço. As estacas eram fincadas e voltavam, mas deixamos encaminhado tudo, não só o projeto de planejamento, mas toda a parte de estrutura de cimento armado, que foi planejado inicialmente pronto. Devo ainda dar um esclarecimento sobre o hospital, um só. É que me preocupava muito o fato dos grandes médicos não poderem dar um tempo maior ao hospital, ou às vezes nem davam quase nada. Porque as suas clínicas, muito movimentadas, não permitiam. Ou alguns nem aceitavam ser professores. Eu, nas minhas viagens, principalmente na Europa,
na Alemanha, eu perguntei isso nas reuniões com reitores e professores. E eles me disseram que a solução era o tempo geográfico. Perguntei o que era isso. Disseram que tem que ter, cada professor desse tem que ter um escritório com enfermeira completo, em que ele trabalha as 4 horas dele dando aula e atendendo, e à tarde o escritório é dele particular, ele pode clinicar e a universidade dá de graça com tudo. É a única forma que nós temos para fazer os grandes cirurgiões, os grandes clínicos. E eu falei isso com o professor Daíl, dizendo, doutor Edson, já sabe, claro, já está tudo planejado. Tanto que o nosso hospital tem um ambulatório, e quando estiver completo, ele terá 7 mil metros quadrados. Hoje tem 3 mil e pouco. Ali cada médico tem o seu gabinete. É uma obra que muita gente não conhece em Florianópolis, que serve à pobreza, tudo de graça, tem tudo lá, tem toda a parte de raio-x, tem até odontologia lá dentro do hospital, tem tudo. Naturalmente não está ainda completo, ainda precisa fazer uma parte bastante, ainda faltam uns 15 mil metros quadrados, mas já satisfaz plenamente. Essa é, assim, em linhas gerais, a história do Hospital das Clínicas. A palavra está com o senhor ainda, pois a universidade cumpre assim uma das suas funções de preservar a memória e a cultura de um povo, e no caso aqui, é da nossa instituição. O senhor está com a palavra ainda. Eu quero apenas, completando esse ligeiro relato, que a universidade exige horas para se falar. Eu me lembro que fui a Joinville, saindo do assunto, fazer uma palestra a pedido dos professores de Joinville. E ainda outro dia, e o prefeito, que era o Bender, ainda outro dia, ele me disse que eu fui o iniciador da bobagem. Lá foi o pessoal de Joinville que fez. Mas eu, quando olhei o relógio, eu estava falando há 2 horas. Fiquei com uma vergonha louca, acabei logo. Mas eu queria, antes de encerrar essa nossa agradável palestra, tertúlia, eu queria agradecer a grande ideia da universidade de pedir a palavra dos ex-reitores para ficar gravada alguma coisa da vida da nossa universidade. Agradecer a você, Pisani, de ter perdido seu tempo vindo aqui gentilmente, e também agradecer ao pessoal da Telesp, aos técnicos, ao senhor que veio aqui também ouvir essa churumela de um velho reitor, de um velho professor, e também à direção da Telesp, ao Douglas Mesquita, se chama assim porque eu o conheço desde pequeno, quando eu presidi e criei a Federação de Tênis de Santa Catarina, eu era apaixonado, ele jogava tênis, tem até um retrato, primeiro campeonato no Lira, ele está lá menino. E nessa minha vida tão cheia de coisas, de lutas, de trabalhos, na qual já fiz alguma coisa pelo nosso estado, na qual criei inclusive uma federação de tênis, não é? Criei o Clube do Penhasco, do qual fui o primeiro presidente, e que já agora, velho, não tenho mais força para criar nada, mesmo porque já dei muito de mim e recebi muito dos meus amigos, e Deus me deu a suprema alegria de ter sabido escolher moços e gente quando eu era autoridade. Não só na Fazenda, quando 2 vezes em 2 governos, primeiro no Dudek e depois a Derbal Ramos de Assis, fui secretário da Fazenda, e depois na Universidade, na Faculdade de Direito, que se tive algum sucesso, e eu sei que tive, devo às equipes que formei, de gente jovem, gente capaz, em que talvez eu só tive alguma coisa para que eles fossem bem-sucedidos. Imprimi neles o amor pela universidade e tornei para eles a universidade um mito, porque não havia, você que é desde o início, não havia data, nem hora, nem dia para trabalhar. Quantos sábados e domingos nós íamos para a antiga universidade na Rua Bocaiúva, onde é hoje o Comando Leste. Tristemente, a nossa universidade perdeu aquela bela propriedade. Íamos para lá domingos, sábados, feriados para trabalhar. Era a nossa casa. Era a nossa casa que cresceu, se desenvolveu e é hoje a grande Universidade Federal de Santa Catarina, que é o orgulho. É um orgulho para todos os catarinenses. Eu faço votos a Deus para ela continue a crescer e que continue a ter reitores como
os que me sucederam, especialmente os dois últimos, que são o professor Stemmer, que eu trouxe do Rio Grande do Sul para dirigir a faculdade, o setor de engenharia, e o atual Hernani Baia, meu ex-aluno, meu compadre, meu amigo, meu ex-diretor, meu ex-pró-reitor, e que está lutando tremendamente num período difícil de crises, e que muita gente não compreende essas dificuldades e não dão a ele o apoio que ele tanto merece. A todos, muito obrigado. Foi uma satisfação, porque para mim é sempre uma satisfação falar sobre a universidade. Muito obrigado a todos. Encerramos aqui a entrevista com o professor João Davi Ferreira Lima, no programa Reconstrução da Memória da Universidade Federal de Santa Catarina. Graças.